This one currently level at one. Flicked over the top, looking for Yul Wando. Tries to play it for Husin. He's on top of the 18. Plays it to Salinas. The shot! The score! The Earthquakes take the lead off the goal from Shea Salinas. La pelota para Wondolowski. Wondolowski. Atención, atención. El holandés la ganó. Abrió Salinas, Salinas, Salinas. Godoy de volta para Florian, tenta abrir lá para a frente para o jogador Yul. Agora a bola a sobrar é para o número 9, é para Wilson. Vai sobrar, é o gol! É o gol do Salinas! Shea Salinas! Eu vos avisei! Eu vos avisei! Shea Salinas! O herói do jogo! E quem tinha razão era eu, meus amigos! Salinas a marcar o 2-1 em cima do apito final, a garantir os 3 pontos para os Earthquakes.